Valeu, garoto. De nada. Isso é muito louco. Eu te ajudo. Valeu. Imagina. Bom, você por acaso vai colocar um novo Spider-Man também? O frangão? Ah, talvez. É que o original é o cara, sacou? Saquei. Aí, a mercearia do Theo é por aqui? É aquele letreiro amarelo ali. Não tem erro. Valeu. Tá bonito o seu trabalho, viu? Deixa só um espacinho pro cara novo. Vai saber, né? Fugiram no ano passado voltarem pra balsa. Muito bom mesmo. A balsa é feia, mas é segura. Se as falhas ligadas ao Otto tiverem sido consertadas... Tomara! Tá bom, eu tô chegando. Logo, logo eu tô aí. Eu vou avisar minha mãe que eu vou atrasar. Miles, e aí? Você pegou a lista de compras? Oi, mãe. Sim, mas... A mercearia tava sem leite de coco. Eu vou numa loja do centro, tá? Ah, obrigada. Mas não vai pra Midtown. O comboio da prisão deixou o trânsito horrível. Ah, sim. Verdade. Até a janta, mãe. Nossa, cara. Como o Pete lida com esse lance de identidade secreta? Eu fico mais estressado que não sei o quê. Ajudar o Spider-Man a proteger um comboio da prisão? Tranquilo! Inspira, expira. Relaxa! Pete! Tá aí? Tô aqui só enchendo o tanque. Como você tá bebendo? Com muito, muito cuidado. Tá bom, hora de ir. A caminho com carga pesada. Certo, LX2, nós vemos você. Essa é uma operação importante. Pra caramba. Centenas de criminosos fugiram da balsa ano passado. Agora é hora de devolver eles. A polícia não vai se arriscar. Muito menos com o nosso convidado especial. Tem muita interferência aqui. Um dos caras que ajudou o Dr. Ock tá aí? Acho que sim. Pode ser o Vulture, pode ser o Scorpion. Pode ser alguém maior. Tá bom, temos um problema. Peraí, Miles. Eu dou conta, Pete. Relaxa. Miles, não! Tá preso! Tá instável, LX2. É um desequilíbrio de peso. Corrige pra 2, 3, 6. O meme não obedece. Nós vamos cair! LX2 tá caindo! LX2 caiu! Nenhuma morte! Carga comprometida! Equipe de emergência enviada. Aguarde, LX2. Pete, foi mal. Desculpa, cara. Foi sem querer. Relaxa, a gente consegue. Só temos que conter antes que... Antes que isso aconteça. Olá, aranhinhas.
fugitivos. Tá, cuido deles. Pode deixar. O Pete nunca mais vai confiar em mim pra uma missão dessa. Mandou bem com o helicóptero, mulher. Coisa de herói mesmo. Ó, rapaziada, então a gente dá uma pausinha e conversar, hein? Não? Tá bom, então. Não tenho medo de você. Vem logo, bora! Como tá a coisa por aí? Quase sob controle! Quase sob controle! Cuidado com a senha! Não posso decepcionar o Pete! Eu tenho que controlar isso! Já jogou beisebol? Sério, você ia se dar muito bem. É uma carreira nova te esperando. Nossa, ele manda muito. Vamos dar as ruas, Spider-Man. De verdade? Meio assustadoras. Natal e Nova York. Eu amo essa cidade. Nunca vi esse garotão tão de perto. Que loucura! Ele é uma obra de arte mesmo. Não é bem o que eu diria. Passei preso atrás de 10 metros de ar. Esse eu vou aproveitar. Ele é uma ameaça. Muito leve. Ele é uma ameaça nas últimas. Muito fácil. Talvez ele é um tapado. Idiota! Aí, Jonah, roupa bonita. Muito festivo. Ameaça. Ameaça imprestável. Traiçoeira. Descontrolada. Jared, vem. Vem. Cadê você? Tá ficando tarde? Oi, mãe! Sim! Leite de coco! Eu ainda tô tentando achar! Tá sendo uma aventura! Você tá correndo?
É, foi mal. Tô tentando pegar o trem. Ei, menino, não minta pra mim. Como que o trem se volte logo? Por favor. Tá, mãe. Te amo muito. Eu também te amo. É agora ou nunca, Miles. Temos que deter ele. Já tô indo. Temos que acabar com ele, logo. Tá. Sim, o que a gente faz? A chapa vai esquentar. Ah, ruim, ruim, muito ruim. Pete, você tá bem? Não. Oh, não, não, não! Eu tô bem. Eu tô com ele. Tamo indo pra aí. Se prepara. Ok. Tá. Só um minutinho. Granadas no próximo comboio. Ou melhor, não leva pra lugar nenhum. Isso é o melhor que você faz, Alexei. Não. Tá legal, esse é ótimo. Sai fora daqui, Spider-Man. Você tá piorando as coisas. Mano, eu tô tentando te ajudar. Eu vou te arrepender. Mais gente no topo. Pete, a coisa tá ficando feia aqui. A polícia e os fugitivos estão atirando. Ajuda a polícia. Eu consigo aguentar mais um pouco. O Pete tá contando comigo. Eu tenho que deter esses caras. A polícia tá cercada! O Pete não pode perder! Ele nunca perde! Cuidado com a teia dele! Miles! Eu preciso... Pete! Pete! Aguenta aí, cara! Aguenta! Spider-Man, tudo bem? Esse Spider-Man quebrou. Eu gostaria de trocar por um novo. Ah, esse vai servir. Miles, sai daqui. Sai fora. Aqui. Seu mentor merece. Que surpresa! E você usou uma palavra diferente de esmagar. Está estudando o dicionário? Chega de ficar aterrorizando as pessoas, Alexei. Eu não vou deixar você machucar mais
devemos de tentar impedir, nanequinho! Você tá vivo? Quase. Gente, nossa, só nossa. Simon Krieger. Sou o chefe de pesquisa da Roxxon Energy. Muito prazer. O prazer é nosso. Foi mal. A gente destruiu sua propriedade. Não. Fizeram um favor. Acabamos de comprar o lugar e íamos derrubar tudo para reconstruir. Mas vocês foram mais rápidos. Queria agradecer os dois. Derrotar o Rhino sozinho. Você vai longe, amigo. Valeu. Mas ele ainda é perigoso. Que nada. A gente segura ele pra polícia. Sabe, sempre achei que essas super tropas são um exagero até... algo assim acontecer. Ah, o dever me chama. Ó, foi muito bom conhecer vocês. E faça-se a luz. Alô? Oi? Ele tá certo. Vamos embora. Deixa a polícia sumir agora. Tá. Tá, ok. Bioeletricidade. Nossa. Pra ser sincero, eu tô com inveja. Ah, mas você é muito melhor que eu. Vamos fazer uns testes amanhã? Uma análise de voltagem? Ah, cara. É, foi mal. Eu tava pra contar pra você. Eu não vou estar aqui nas próximas semanas. É uma piada sua que eu não tô sacando? Não. A MJ vai viajar pelo Clarim e me chamou como fotógrafo. Tipo um trabalho de férias pra gente. Ai, cara. Olha, eu não sei se eu tô pronto pra ficar sozinho. Eu já ferrei tudo hoje com o helicóptero. Mas você consertou depois. Você salvou minha pele, Miles. Eu dei sorte. Ô, eu tô nessa há 8 anos sem ajuda. E pode acreditar, eu já dei muita bola fora. Mas é assim que se aprende. O que é isso? Presente de Natal. Mas primeiro, tem que fazer o juramento. Bom. Ok. Eu prometo fazer tudo ao meu alcance pra proteger a cidade. Eu prometo. É isso. É sério esse juramento? É claro. Imagina que eu acabei de inventar. Te vejo daqui umas semanas, Spider. O único Spider-Man de Nova York. Eu sou o único Spider de Nova York. Sou o único Spider de Nova York. Vai, não faz burrada.
the city late and I hit a pinnacle. Shining on them, my brothers alone. Put those on the game. Didn't know the true form of pure evil's invisible, so I keep a lot of vision. Every night I try to read you, man. I see you, see your eyes. Don't let me catch you. I won't waste in time, cause all I wanna know is in the soul. Is my palms open wide? Feel it so. Caught up in the broken mind. In the soul. In this, my palms open wide. Feel it so. Let's go. Maybe, yeah, we can go on. Feeling just don't stop in that. But I hate all us. Ain't worried about a thing, cause I'm strong enough. The feeling just don't stop in that. Maybe, yeah, we can go up. Maybe, yeah, we can go up. Aí, Genk! Cara, o Rino? O quê? Pois é, onde é que você tá? Você entrou no AP de boa? É, sua mãe me deixou entrar. Eu já espalhei minhas coisas pelo AP. Agora eu tô no parque tomando um ar fresco. Oh, perfeito! Cola no anfiteatro. Eu quero te mostrar uma coisa. Mano, é coisa de Spider? Por favor, fala que você tem um pedaço do chifre do Rino, sei lá. As fotos que eu vi da luta são uma loucura. É coisa de Spider, sim. E é bem melhor que um chifre. Ah, tô amando suspense. Cheguei. Right now, they gon' try to mute the sound, but just know that you got that power in the soul. In this life, I'm open wide, in the soul. Caught up and I'm floating wide, in the soul. In this life, I'm open wide, in the soul. Let's go. Maybe, yeah, we can go up. Feeling just don't stop in that. Quem que deve estar me esperando no anfiteatro? É, eu nunca vou me acostumar com isso. Aí, olha, se liga. Um presente de Natal do Spider. Abre aí. Mano, veste aí. Eu dou cobertura. O quê? Nunca viram alguém trocar de roupa no Central Park? Pronto. Como ficou? Nossa. Miles Morales, parabéns e bem-vindo ao seu primeiríssimo super traje. Vá até a periferia para parte 2 desse presente incrível. E é só metade do presente. Cadê a outra metade? Eu te aviso quando eu achar. Ah, meu Deus. Bem-vindos ao Apenas os Fatos, comigo, seu apresentador de confiança, J. Jonah Jameson. O quê? O Pete configura o traje pra tocar o programa do Jameson? Que masoquista. Mais notícias, ouvintes. Meu especial de Natal foi cancelado por causa do caos criado pelo Justiceiro Mascarado! Deve ter coisa melhor. Ah, a galera tem falado bem desse. Oi, eu sou a Danica Hart e esse é o DaniCast, onde eu falo sobre as pessoas que fazem a diferença na nossa cidade. Qual é o assunto de hoje? Ah, corretores de valores, faculdades privadas, a galera que inventou a reprodução automática nos vídeos da internet? Não! É óbvio que vamos falar da vitória dos Spiders contra o Rino. Me inscrevi, DaniCast, meu novo podcast preferido.
É aqui. Pelo visto, o Pete deixou vários equipamentos.